Bom, é o seguinte, na verdade a ideia começou, eu estava na faculdade fazendo o curso de educação física e eu já usava bicicleta, eu ia de bicicleta para a faculdade, sempre usei a bicicleta como meio de transporte, né? Então, na época de eu me formar, eu estava pensando num trabalho de conclusão de curso e fiz um trabalho sobre cicloturismo. Desse trabalho veio um convite, né, e eu fui fazer o mestrado no Rio para estudar a história da bicicleta. Então era um mestrado em história, eu era de educação física, e aí para ir para esse mestrado em história eu fiz um projeto querendo estudar a história da bicicleta no Brasil, né, especialmente no Rio de Janeiro. Então a partir daí eu fiquei 2 anos pesquisando a história da bicicleta, né, no Brasil, especialmente no Rio, e disso saiu uma dissertação de mestrado, e essa dissertação depois virou um livro. Então foi esse que o caminho até chegar no livro. Pô, a minha história da bicicleta, com a bicicleta é antiga, né? Eu comecei pedalando de criança, né? Comecei com uma monareta, tive outras bicicletas, né, de vários tipos, mas há uns 10 anos atrás, 10, 11 anos, eu voltei a andar de bicicleta de um jeito diferente, porque quando você é criança você mais brinca, faz uns passeios, e aí eu comecei a utilizar como meio de transporte e também cicloturismo, né? Então eu fiz muitas pequenas viagens por Minas, bastante por Minas, fiz uma viagem pelo Nordeste maior, peguei o litoral ali do Piauí e o norte do Ceará. Então desde esses de 10 anos atrás eu comecei a, foi isso que me incentivou até a estudar também, porque eu já usava bicicleta para viajar, para pedalar, então eu gosto muito, né? Não vivo sem bicicleta, não tenho carro, então eu uso a bicicleta mesmo. Eu vivo na interseção das duas áreas, né? Eu dou aula de história do esporte, mas eu dou aula num curso de educação física. E eu trabalho, então, continuando meus estudos, estou fazendo um doutorado agora em história do esporte, né? Estou estudando a questão da tecnologia do esporte na história, então passa pelo ciclismo também, essa questão da tecnologia, né, da bicicleta. Mas eu vivo nessa interseção entre a história e o esporte. O livro se chama Pedalando na Modernidade, a história da bicicleta e do ciclismo na transição do século XIX para o XX. Né? O livro foi lançado em 2008 pela editora Picuri. Ele está à venda no site da editora, está à venda no site do Clube de Cicloturismo. Né? Na internet você acha ele fácil, e acha em algumas livrarias também das capitais, você ainda encontra.